Aqui, ó. Uma novilha preta girolando. Certo? Com cria fêmea. Aí. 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 Com cria fêmea. Ó. Vem, negão. Zerra boi. Aí. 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 Vi. Aí. Aí. Eu senti ele pra cá. Aí. Vem cá, nego. Vem cá. Cara, vem. Tira, cara, vem. Aí. Olha que bezerrinha boa. Vira com cria fêmea. Aí, filé, ó. Aí.